eu andava muito. Eu gostava de caminhar, caminhar. Em todos os lugares que eu ia, eu gostava de caminhar. Na praia eu ia caminhar, no campo eu ia caminhar. A minha vida sempre foi muito boa. Eu sempre fui muito independente. Então, sempre saí muito com consciência, lógico, mas sempre viajei muito. E sempre tive muitos amigos, muitas amigas. Eu gostava sempre de pegar onda, surfar. Essa praia aqui maravilhosa que a gente tem, eu saía toda manhã para correr. O primeiro sentimento foi a negação, que você não acredita que aquilo está acontecendo com você. Sempre eu colocava, eu não acredito nisso, eu não acredito no que está acontecendo. Isso tem que ter alguma maneira de reverter essa situação. Na verdade, eu não desesperei, assim. Eu comecei a pensar, assim, no que ia mudar a minha vida, assim. Mas eu não cheguei a me desesperar, assim. Não, não era um sentimento gostoso de, graças a Deus, eu estou viva. Eu tinha, na hora, um sentimento de, meu Deus do céu, por que que eu tô aqui? Por que que não acabou tudo de uma vez? Sabe, eu não queria viver. O sentimento que eu tive foi, assim, de, primeiramente, de uma surpresa, né? Porque não foi nem uma revolta, foi uma surpresa. Porque, diante da gravidade do acidente, o fato de estar vivo foi uma grande surpresa. Em poucos instantes, a vida muda de direção. Caminhos que não foram escolhidos simplesmente invadem, modificam e redesenham novas vidas. 24 milhões e 600 mil brasileiros já passaram de alguma forma por esta situação. Isso significa que 14,5% da população nacional possui algum tipo de deficiência. Meu acidente foi por arma de fogo, foi uma bala só, de calibre 38, no pescoço. Eu estava dirigindo o carro, a moto me trancou, eu não estava parado de sinal e foram logo atirando, desceram da moto e foram logo atirando. Então tentei desviar, subi no meio fio e me abaixei, e abaixei também minha mãe que estava do lado. Mas mesmo assim a bala pegou, na hora você não sente nada. Eu continuei dirigindo até que eu bati no poste. Fui direto para a UTI, passei 10 dias em coma induzido. Só que em coma induzido você escuta tudo o que eles falam, né? Apesar dos médicos não acreditarem, você escuta. Então, eu escutava muito, ainda não morreu? Ainda tá viva? Passei no bar com os amigos do escritório, tomei uma dose de uísque e vim para casa, mas antes de chegar em casa eu passei na Vila Galvão, em Guarulhos, porque a minha filha menor tinha me ligado dizendo que tinha chovido muito forte naquela região. E não tinha acontecido essa enchente. Eu dei a volta no quarteirão, quando eu parei no semáforo, fui abordado por um bandido, por um assaltante, não sei. E ele deu um grito comigo, eu peguei uma mala que tinha do meu lado, quando eu virei, ele atirou. Aí tocou o telefone, os meninos já estavam dormindo, e eu atendi o telefone, aí a pessoa do outro lado disse assim para mim: aqui é do Hospital São Luís, eu estou com um paciente, a senhora conhece uma pessoa chamada Roberto Rios? Eu falei, sim, é meu marido. O que que aconteceu? Aí ele disse, olha, ele sofreu um acidente e está entrando em cirurgia. Então, chegando no hospital, o médico disse para mim, é seu marido, é seu esposo? Eu disse sim. Ele falou, seu marido não vai andar nunca mais. O tiro aconteceu, o tiro passou assim, assado, e ele não vai andar mais. E foi aonde eu disse a ele, olha,
Para mim, nunca mais meu dicionário não existe. As deficiências podem ser analisadas através de suas causas. No Brasil, a limitação física representa pouco mais de 27% do total dos deficientes. Destes, 77,7% adquiriram ao longo da vida. Em comparação com outras deficiências, a física é a que apresenta o maior índice de aquisição no decorrer da vida. A deficiência física é quando o paciente não consegue realizar aquilo que potencialmente ele, uma pessoa normal, conseguiria. O deficiente físico ele pode ser desde um amputado até um paciente com uma paraplegia, um paciente com uma tetraplegia, um paciente com uma sequela de AVC, que vai acabar desenvolvendo uma hemiplegia, e as deformidades congênitas também. Hoje em dia, as deficiências adquiridas, elas compõem o maior número. Principalmente na faixa etária dos jovens, as causas de deficiência que decorrem de traumas, por exemplo, acidentes automobilísticos. Eu estava atravessando uma linha férrea que estava desativada e o caminho era em direção a uma academia, um caminho diário, cotidiano, e quando eu menos esperava, fui surpreendido por uma locomotiva que transitava apagada nessa linha desativada. Na UTI ainda, um dos médicos veio me conscientizar, comentou a respeito do que tinha acontecido. Eu lembrava do fato, não sabia do fato da perda das pernas, porque mesmo no acidente eu vi tudo. Vi, inclusive, me vi sem as pernas na hora. Mas como foi tão rápido e tão forte, passou. E aí quando ele me falou sobre tudo aquilo, eu vi que o pesadelo tinha sido real, né? Que aquele sonho que eu imaginava que estava vivendo era um acontecimento claro e vivo. Foi um negócio bem doloroso, assim, não foi só um fato marcante para ele, foi um fato marcante para a família inteira, assim, foi um marco na vida da gente mesmo. Eu estava já indo para o ponto do ônibus e ali tem uma rua, estava vindo um carro em alta velocidade, sentido, vindo para cá, subiu uma Kombi. E a Kombi, acho que ele se assustou, como ele estava correndo muito. Então eu estava aqui e a Kombi, ele veio, ele subiu na calçada aqui e me imprensou no portão e foi me levando. Nós fomos parar e o portão, eu e o carro aqui. Eu estava vindo para cá quando o primo dela, que é policial, me ligou, dizendo que ela tinha sofrido um acidente feio, né, que estava na Santa Casa. E lá mesmo, quando ela entrou para a cirurgia, eram umas 11h30, meia-noite, né, veio um médico amigo do primo dela, do Reginaldo, e ele teve acesso, né. Aí ele já falou que não ia ter jeito, né? Que já com relação à amputação não tinha como salvar, né? Aí vem um psiquiatra e um psicólogo e fala para você, você teve um, sabe o que aconteceu com você? Você fala, não, eu acho que eu tive um acidente muito feio. Teve mesmo. Você perdeu, para você não perder sua vida, você perdeu um pedaço da sua perna. Quer dizer, para mim foi a mesma coisa que falar, você tá morta. Diante de uma mudança brusca da condição física, o deficiente pode apresentar variadas reações, que são divididas em três estágios: a passagem do estado de saúde para o de doença, a aceitação e, finalmente, o restabelecimento. Este último é marcado pela tomada de decisões mais maduras e o afastamento das dependências. Para uns, ela é vista como um processo de retomada da vida anterior. Para outros, faz parte apenas de um processo de adequação à nova condição física. Falta de ar? Fui eu e um amigo meu, o Thiago,
a gente resolveu entrar na piscina. Aí a gente viu a piscina lá longe, assim, a gente resolveu sair correndo e mergulhar de longe, assim. Aí saímos correndo, assim, os dois. Só que aí eu pulei de meio de cabeça e ele pulou meio abraçado ao joelho, pulou meio em pé. Aí aconteceu que eu bati a cabeça. Na hora que eu bati, eu já parou todos os movimentos dos braços e das pernas, assim. A notícia da minha lesão eu recebi quando eu fui para o hospital de Paulínia. Lá eles tiraram a radiografia lá do pescoço. Aí a moça chegou e falou que eu fraturei a vértebra do pescoço. Que isso que limitou meus movimentos das pernas, que não estava mexendo. E ela falou que poderia ser algo permanente, assim. Que poderia não voltar mais a andar. A motivação, ela deve partir das pessoas à volta do paciente, do corpo clínico e o corpo de saúde que faz, que aborda e faz o tratamento desse paciente, e o próprio paciente também. O ano passado, quando eu vim a São Paulo, teve um médico que virou para mim e disse: desista, para de fazer fisioterapia, que você não vai andar nunca. Já tem outros que viram para mim e faz: isso você vai contar aos seus netos como se fosse uma coisa que aconteceu e pronto, você vai andar. A pessoa que coloca isso é momentâneo, é uma pessoa que não se aceitou, infelizmente. Ela não se aceitou. Eu fui criada sempre com aquela ideia de lute sempre pelo que você acredita, né? Nada vem fácil, então, né, se você não estiver lá todo dia fazendo fisioterapia, nem mudando quando você acha que aquilo não está suprindo mais, não está dando mais o efeito que você queria, mudando, inovando, então você não vai chegar a canto nenhum. Nada cai do céu, né? Tem aquele ditado, nada cai do céu. Então, você tem que correr atrás. Érica, vai sozinha. Isso, Érica, beleza. Vai lá, pra passar, pra passar. Vai mais, joelho pra cima. Aí, vai de novo. Contraindicações é, se tem sensibilidade. Beijinho. Aí. Mas a Érica tem sua garra sim, porque ela, no momento que o médico fala você não vai passar de 72 horas, ela mostra ao médico que ela sai do respirador. A hora que o médico fala você não volta a andar, ela procura o que for, move montanhas para que ela consiga o objetivo dela. Esse é o objetivo dela, é único, é da Érica. É importante estabelecer metas para que ele trabalhe junto com a gente para alcançar essas metas. Não criando expectativas fantasiosas, assim, que não serão alcançadas, mas também não impondo limites. Porque quando você impõe limite, você acaba frustrando e desmotivando o paciente. Sem traçar metas reais, mas dentro dessas metas, você buscar sempre o máximo que seja possível. E à medida que o paciente vai galgando, vai conseguindo novas aquisições, essas metas elas podem ser expandidas. Eu vejo que através do esporte e no esporte, eles vão crescendo, eles vão descobrindo a infinidade de ações que eles podem ter, como eles podem evoluir realmente no movimento. E eu acho que eles passam a acreditar realmente nisso. Então, eu acho que o esporte é fundamental assim, para a autoestima, para você se perceber, para a evolução também física dos deficientes. E no caso do Alexandre, a evolução é nítida. Ele anda de muleta, porque a sequela dele é menos limitante. Aqui com a gente ele joga em cadeira de rodas, porque é a modalidade, mas ele consegue andar de muleta, andar longas distâncias sozinho. Ele tem um condicionamento físico invejável. Eu lembro de uma travessia aquática, de natação, inclusive era aqui do outro lado, né, a chegada, vinha lá da ponta da praia, e aí foi assim um marco assim, de eu ver que realmente eu estava reabilitado, estava bem, foi conseguir fazer uma distância de quase 8 km nadando, uma distância que eu não imaginava fazer com as duas pernas,
e que eu tinha realizado sem as duas. Então aquilo foi ver que o impossível realmente estava aqui, né? No dicionário, a palavra deficiente significa aquele que é falho, imperfeito ou incompleto. Mas na vida real, ela ganha novos significados. O que pode caracterizar para alguns uma vida de tristezas e limitações, para outros, esta nova condição é a principal geradora de oportunidades. Mais um programa, quem faz fazendo? Tá? Não gosto de estar na cadeira. Não seria uma opção, mas eu tenho que viver em cima dela. Então eu vivo bem em cima dela. Tive momentos assim que realmente me deixaram com uma tremenda amargura, assim, de pô, né, saber por quê, né? Aquelas perguntas que vêm, por que comigo, né? Por que isso aconteceu? E a resposta muitas vezes não vinha à tona. E eu acredito que a resposta ela começou a acontecer na minha vida na medida que eu ia me comprometendo com aquilo que ia acontecendo. Então eu fui descobrindo muita coisa. E essa descoberta, ela acredito que ela é sucessiva e ela vem a cada ano um pouquinho mais. E eu acredito que tudo isso que aconteceu e que vem acontecendo é uma grande missão. E todos nós temos a nossa, né? E eu acredito que o fato de ter perdido as pernas não me interrompeu. Pelo contrário, ele me alavancou. Vou tomar os remédios. Mas o médico mandou. Não vou tomar. Mas se tirar, tem que tirar devagar, porque esse remédio é muito... A nossa luta, essa luta, ela não vai parar enquanto a gente não chegar num estado de inclusão total. Ela não pode parar. Então, nós temos muito que caminhar ainda. Então, as minhas palestras, elas são dirigidas às pessoas que têm uma vontade, ou uma curiosidade, ou uma necessidade, por questões de trabalho profissional, de conhecer o mundo da pessoa com deficiência. Elas não têm relação. Então, eu vou explicar para eles que o mundo da pessoa com deficiência não é outro mundo, não. É esse aqui mesmo, que a gente se relaciona normalmente, que nós podemos fazer, que nós não somos inúteis. As bolhas, já calejou, não tem... Você tem que aprender tudo, aprender até a conviver com isso, com essa deficiência, que não é nada, assim, agradável. Mas você tem que fazer ela ser, ela acontecer na sua vida, não é? Porque foi um pedaço, mas o maior ficou, né? Então vamos usar esse maior. Vamos colocar esse maior para fora. Vamos fazer com que esse maior viva da melhor maneira possível, né? Vamos fazer esse maior ficar lindo. O melhor que você puder. A qualidade que o ser humano tem de superar suas limitações foi vista de maneira diferente por sábios, estudiosos e pesquisadores. O filósofo alemão Arthur Schopenhauer afirmava que o conformismo era a maneira ideal de se encarar a realidade. Já o filósofo Friedrich Nietzsche acreditava no poder da vontade e na capacidade do ser humano em dar a volta por cima. Mas como saber o que de fato significa superação? Quando a senhora for elevar, você puxa o ar pelo nariz, lembra? Superação mesmo é quando pelo menos ficar em pé, começar a dar o primeiro passo, o segundo passo, sem ajuda de equipamento, tá entendendo? Pra mim, esse é o meu sonho. É isso que eu quero. É você se aceitar como você é. Essa é a primeira fase. Porque enquanto você não se aceitar, digamos assim, eu ainda tenho uma revolta dentro de mim. Eu ainda tenho um problema comigo de não aceitação. Eu não me superei. Esse é o primeiro ponto. Esse é o primeiro ponto. Então eu tenho que me aceitar. Eu tenho que estar consciente da minha situação. Eu tenho que estar consciente que eu nunca mais vou andar nessa existência.
e que não tô nem aí pra isso. Você dá o seu melhor, assim, pra conseguir superar cada dia, assim. Você conseguir fazer coisas, assim, que você não imaginava que conseguiria. Exatamente um ano depois, eu estava não sei quantos metros de altura, num carro alegórico, dentro de um biquíni, maravilhosa, sambando, com a prótese de fora, passando pela arquibancada e as pessoas levantando, porque dava para ver a minha prótese. Superação significa ultrapassar limites, né? Superar expectativas, muitas vezes se imaginar em situações que você não consegue hoje colocar a cabeça e falar, pô, eu consigo fazer isso, né? Então superar é muitas vezes passar além. E eu vejo que a superação, ela, ao pé da letra, é uma grande ação, uma superação. Definir superação vai além de frases prontas ou conceitos pré-estabelecidos. Não há explicações lógicas que conceituem esta palavra. Superar-se está relacionado estritamente a uma experiência individual de valorização da vida. Atingir a superação é acreditar que podemos ser maiores do que aparentamos ser e do exato tamanho dos sonhos que temos para as nossas vidas.